Anjos da Morte, o seu principal objetivo é terminar a existência física de todos os que vivem. Apenas para o coração puro é dada a possibilidade de se tornarem um. Para cumprir a sua tarefa, necessitam de matar os seres vivos, que momentos antes de morrer podem realmente vê-los, embora isso raramente aconteça.